Fala aí galera do YouTube, do canal Isaías 047. Eu vou começar mais um vídeo aqui pra vocês da CB650F. Agora um review. Vou falar aqui pra vocês o que essa moto tem, beleza? Vou falar o que essa moto tem. Ela tá com um escape G-Escape, amortecedor de direção, o slider da Procton eu acho, ou é T-Force. Tá muito lindo, galera, o embaralhado dessa moto aqui embaixo, vocês não tem noção. Eu curto muito. E é isso, galera, eu vou começar mais ali na frente, vou dar uma paradinha pra vocês verem a moto. E o ronco dessa moto tá lindo demais. A moto tá lindo demais, sensacional mesmo. Galera, quando eu falo de adrenalina pra vocês, é que essa moto, ela dá muita adrenalina mesmo, entendeu? Eu tô aqui no horário de 10h30 da manhã, o meu corpo tá pegando fogo, mas não é por causa do sol não. É por causa da adrenalina que a moto proporciona, beleza? Ela proporciona muita adrenalina, galera. Pra quem tem problema de coração, eu não recomendo, beleza? Porque aqui é muito nervosa. Mas é assim mesmo, galera. Acho que eu vou dar uma paradinha ali perto da placa. Parar mais pra cá. Dá uma desligada aqui nela aqui pra vocês verem, beleza? Deixa eu ver se tá piscando, tá gravando aqui. Tá piscando, tá gravando. Então, galera, essa moto é fantástica. Tá com escapezão G-Escape full, que é 4 em 1. Vocês veem aqui, ó, pra quem não entende. 4 em 1 é isso aqui, ó. 1 coletor, 2 coletor, 3 coletor, 4. Quando chega aqui embaixo, ele desce pra só uma ponteira, uma saída só. Eles se unem bem aqui e fica 4 em 1, entendeu? G-Escape. Essa moto com certeza tá com filtro de Cayenne, que não é o original dela, beleza? Pra dar uma forcinha a mais pra moto, entendeu? É muito importante. Esse aqui, como eu disse pra vocês, é o slider T-Force, certo? É o slider T-Force. Aqui ela deu uma leve derrapada na lama ali com o dono dela, meu amigo John, que cedeu ela pra me dar uma volta aqui e gravar esse vídeo pra vocês. Tá com Road 2 na dianteira, 120/70. E tá também com um pneu Road 2 aqui na traseira, certo? Com o numeral aí 180/55. Esse aqui é o pneu da Michelin, certo? Tá com manete da LM Race. As manoplas aqui LM Race. O amortecedor de direção Max Racing, certo? Muito top mesmo, muito da hora. Isso aqui, galera, pra quem não sabe, ó, o Max Racing,
ele é exatamente para esse tipo de moto, entendeu? Posso dizer assim. Ô sol quente, meu Deus do céu. E ele serve para esse tipo de coisa, beleza? Para amortecer o impacto do asfalto. Aqui vocês não vão ver porque não tem ondulação, mas ela serve para ondulação, beleza? E no caso, se você vem em alta velocidade aqui, se ele estiver no 10, ela já não treme muito a frente fica bem rígida, certo? Vou gravar uns stories aqui pra galera, que é pra mostrar aqui, aproveitar que vocês estão aqui comigo. Deixa eu ver qual que é o efeito que eu boto. Esse aqui. Fala aí galera do YouTube, beleza? E do meu Instagram, Isaías047. Hoje eu estou aqui com a CB650F, gravando mais um vídeo aí pro canal, beleza? Em breve vamos ter novidade com essa moto, postando essa moto no canal. Tá aqui com escape, G-Escape truando, beleza? E é isso galera, um forte abraço pra vocês, um ótimo dia. Tô aqui filmando, solzão tinindo, mas eu vim aqui por vocês, beleza? E é muito foda, galera, essa moto. Muito, muito foda mesmo. Agradecer aí ao nosso amigo John, que cedeu a moto aí pra gente gravar um videozinho pro YouTube, beleza? Tudo bem, irmão? Bom dia! Passando aí, irmão, aí. E essa moto aqui, galera, podem aguardar, que vai ficar muito massa o vídeo delas, beleza? Vídeo delas não, dela. E aqui, deixa eu dar uma ligadinha aqui pra vocês, pra mostrar o G-Escape. O bicho funcionando, que é bonito. Rapaz, vocês não tem noção. Muito top. E é isso, galerinha do YouTube aí, ó. Esse aqui é o ronco do meu G-Escape, que tá na CB650F. Muito top mesmo. Muito da hora. E é isso, galera. Olha aí, ó. Escuta aí o ronco aí, pra quem não conhece CB650F. Tá aí o ronco da bruta com G-Escape, ó. Muito da hora mesmo, um ronco muito foda, galera. Vocês não tem noção. Então é isso, galerinha. Valeu! Aguardem aí o vídeo no canal, beleza? Que eu vou dar continuidade aqui. Já tô gravando pro canal. E é isso. Valeu, galera. Muito obrigado, meu amigo John, por ter cedido a moto pra gente estar gravando o vídeo aqui. Vai ficar muito top. Obrigado, vou deixar o Instagram do John aí. Segue ele, galera. E dá um forte abraço. Valeu, fui! E pra galera aí que tá me esperando aí no YouTube, vamos dar continuidade com essa motoca linda. O banco tá pegando fogo, que eu tô aqui no Ceará. E meu Deus do céu. Vamos dar continuidade aí pra vocês escutar em movimento. Vou ter que dar uma esperada aqui pra caçamba sair aqui, certo? E poder passar por aqui, que eles estão ajeitando a rotatória aí. Eu tô atrapalhando aqui, mas eu vou passar. Vamos lá, galera, dar continuidade ao videozinho aqui, top. Lá vem água. Deixa eu botar aqui o amortecedor aqui pro 10. Eu vou dar umas esticadinhas agora pra ver se eu tomo aquele banho de chuva. Você tá usando o amortecedor de direção, certo? Porque ela lhe dá muita segurança. E é muito top. E aqui eu vou servindo pra vocês e aguardem o vídeo no canal. Vocês não têm noção de quanto alto é o ronco dessa moto. Eu não tô ouvindo o que eu tô falando, pra vocês terem ideia. Olha, rapaz. Olha a água. Chuva no sertão.
galera, vocês não tem noção que ronco lindo é esse. Meu Deus do céu. Embaralhado do caralho. Muito top mesmo, agradecer o meu amigo John aí que cedeu a moto para me gravar esses vídeos, certo? E é isso, galera, até o próximo vídeo com essa linda máquina, e é nóis, valeu!